E depois de terem jantado, disse Jesus a Simão Pedro: Simão, filho de Jonas, tu me ama mais do que estes? E ele respondeu: Sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Disse-lhe Jesus: Apascenta as minhas ovelhas. Tornou a dizer-lhe uma segunda vez: Simão, filho de Jonas, tu me amas? Disse-lhe: Sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Disse-lhe Jesus: Apascenta as minhas ovelhas. Perguntou-lhe uma terceira vez: Simão, filho de Jonas, tu me amas? Simão entristeceu-se por lhe ter dito a terceira vez: Tu me amas? E Jesus e Simão responde: Sim, Senhor, tu sabes de tudo, tu sabes que eu te amo. E Jesus lhe disse: Apascenta as minhas ovelhas. Amado, amada do Senhor Jesus, gostaria de compartilhar com você essa palavra nesta manhã de quinta-feira. Aos irmãos que chegaram agora, ontem nós meditamos aqui nesse trecho das Sagradas Escrituras e deixamos o Senhor falar, e Ele falou fortemente ao nosso coração. É uma palavra tão rica, tão abençoadora. E eu quero dar continuidade no dia de hoje, para que o Senhor possa falar mais conosco. Eu vejo aqui um homem ousado, um homem destemido, um homem corajoso, um homem impulsivo. Esse era Pedro. Só lembrando de um episódio de Pedro aqui, quando Jesus foi preso, Pedro puxou a espada ali, desembainhou a espada e foi em cima do soldado, cortou a orelha do soldado para proteger Jesus. Deixa eu lembrar outro episódio de Pedro. Quando Jesus vinha lá e os discípulos estavam no barco, Jesus caminhando sobre as águas, e os discípulos começam a pensar: Mestre, é um fantasma. Aí Pedro diz: Epa, mestre, se for o Senhor, manda-me ir ter contigo por sobre as águas. Aí o mestre fala: Vem, Pedro. Pedro, ele vai, é o primeiro a pular do barco. Andou sobre as águas. Veja. Veja que homem ousado. Esse era Pedro. Lembrando esses dois episódios de Pedro, pra gente lembrar quem ele era. Lembrar como ele era. Como ele gostava de tomar a frente, de enfrentar. Mas eu quero mostrar aqui que chega um momento na vida de Pedro em que ele falha. E falha mesmo com Jesus. Talvez você me escute agora e você sente que você falhou. Ou melhor, você sente que você vem falhando. Vem falhando. Você sente que tem esfriado espiritualmente. Você sente que a sua vida espiritual já não é mais a mesma. Ou que você tem consciência que precisa melhorar, mas você não consegue melhorar. E você se sente, por algumas vezes, que você nega a Jesus com algumas atitudes. Eu quero mostrar nessa manhã mais um pouco do amor de Deus para você. E quando a gente aprende e se depara com esse amor, a gente se constrange. Esse amor maravilhoso, esse amor tão lindo, esse amor tão puro. O amor de Jesus.
Eu quero aqui mostrar a você o que aconteceu antes da negação. Pedro, ele negou o mestre. Mas eu quero mostrar também que Jesus sempre está disposto a perdoar. Que ele não abre mão de você. Que ele não desiste de você. Como diz aquela canção, ele não desiste de você. Ele se importa com você. Ele se preocupa com você. Nós meditamos ontem, mas deixa eu recapitular aqui. Nesse programa hoje, porque tem muita gente nova aqui conosco. Sabe o que aconteceu? Eu vejo Pedro se levantando com muita confiança. Eu vou meditar aqui e vou tentar ser o mais breve possível. Nas causas. Clarissa, Pedro errou. Negando a Jesus, ele ficou com medo. Mas vamos olhar aqui. Antes de Pedro dizer, não, eu não conheço Jesus, o que era que estava acontecendo ali com Pedro? Primeiro, ele estava confiando muito nele mesmo. Ele tinha uma confiança exagerada nele mesmo. Ao ponto de dizer ali para Jesus, Jesus, ainda que todos te abandonem, eu não te abandonarei. Ele achava que ele era melhor do que os outros que estavam ali rodeando Jesus. E se tem uma coisa aqui que eu aprendo, é não me considerar melhor do que ninguém. Se tem uma coisa aqui que eu aprendo, é começar a olhar o erro das outras pessoas e não achar que eu também não estou vulnerável a cair no mesmo erro. Porque eu sou melhor. Se hoje eu não estou na lama, é porque Jesus me tirou da lama. Se hoje eu não estou na situação daquele meu irmão que eu tenho apontado, é porque Jesus teve misericórdia de mim, tem me dado força. A palavra de Deus me diz que o orgulho precede a queda. E a partir do momento em que eu começo a acreditar que eu sou melhor, a palavra de Deus se cumpre. Ainda que todos te abandonem, eu nunca te abandonarei. Essas foram as palavras de Pedro. Sabe o que ele estava dizendo? Olha, Jesus, os teus discípulos aí todos podem te abandonar, mas pode ter certeza que eu estarei com você. A gente precisa ter muito cuidado com o que nós falamos. Muito cuidado. Eu tenho muito medo de quem fala muito, de quem promete muita coisa. Quando eu trago uma pessoa para trabalhar com a gente, para entrar na nossa equipe, eu prefiro 10 milhões de vezes que essa pessoa ela fale a verdade. Você é bom nisso? Sim, sou bom. Tenho essa especialização. Faço assim, assim, assado. Sou assim, assim, desse jeito. Eu já fico com medo, eu já fico com o pé atrás. Porque quem fala muito faz pouco. Não é? Eu lembro do dia desse que mãinha trouxe uma pessoa para ajudá-la na sua casa, minha mãe, irmã Sandra Tessio, e ela disse que era de forno a fogão, que fazia tudo. Fazia tudo. A primeira vez que a gente pediu para fazer um pudim, o pudim ficou parecendo carne moída, todo estraçalhado. Era mais ou menos assim, Pedro falava demais. Se considerava melhor do que todo mundo. Então a gente precisa ter muito cuidado com o que a gente fala, precisa ter muito cuidado com o conceito que nós temos sobre nós mesmos. Pedro, ele estava errando já, porque ele tinha uma exagerada confiança nele mesmo, porque ele se considerava melhor do que os outros. Sabe outra coisa? Onde Pedro errou? Para que a gente venha nos corrigir. Porque, amado, amada, deixa eu te lembrar uma coisa aqui. Os nossos erros nos fazem aprender, sim. Quando a gente erra, a gente aprende um tanto de coisa. Mas o sábio, ele aprende com o erro dos outros.
Então é bom a gente olhar para o erro dos outros e dizer, meu Deus, eu não vou cometer esse mesmo erro na minha vida. Em vez de você perder tempo apontando aquela pessoa, chamando ele disso, daquilo e daquilo lá, olhe para o erro dele, olhe por que ele caiu. Tente entender por que ele passou por aquilo tudo e por que a queda chegou. Para você absorver e não cometer o mesmo erro. Pare de perder seu tempo apontando, falando mal daquela pessoa e propagando aos quatro cantos da terra o erro dela. Se for perder o tempo se debruçando sobre o erro de alguém, se debruce de maneira positiva. Absorva de maneira positiva para que você não cometa a mesma falha, para você que não quebre a cara do mesmo jeito. Você está compreendendo o que Deus está falando com você? Vamos olhar aqui para Pedro, onde foi que ele errou? Estava cheio de orgulho no coração, falava demais, achava que era melhor do que os discípulos. Outra coisa, na hora crucial da sua vida, ele não foi capaz de orar e de vigiar. Você lembra quando Jesus chama os discípulos? Jesus estava sentindo dor, meu irmão. Jesus estava angustiado e diz ali aos discípulos, vamos orar. Aí Pedro vai. Pedro não estava consciente como deveria estar do que ia acontecer. Quando Jesus volta para os discípulos, lá em Mateus capítulo 26, versículos 40 e 41, você se lembra como é que Jesus encontra os discípulos orando? Cheios de Deus? Não. Os discípulos estavam o quê? Dormindo. Tudo roncando. Eu imagino que Jesus não deve ter ficado feliz. Porque ele chega e questiona. Ele diz, não é possível. Nenhuma hora vocês puderam orar e vigiar comigo. E sabe o que eu sinto, amado? Nesses últimos dias, a igreja do Senhor, nós, eu, você, temos agido igual aqui a Pedro. Não temos a consciência de tudo que está acontecendo ao nosso redor. Não estamos tão conscientes de como deveríamos estar em relação à volta de Jesus, em relação a levarmos a palavra de Deus, pregarmos esse evangelho. Estamos dormindo também. Aí Jesus pergunta a Clarissa, não é possível que você está perdendo tanto tempo aí no seu celular. Clarissa, não é possível que você está perdendo tanto tempo na ociosidade. Clarissa, não é possível que você está dormindo tanto. Você pode dormir menos e se dedicar mais às coisas espirituais. Não é possível que você poderia estar envolvida ali na casa do Senhor, naquela área, para salvar vidas do inferno. E você está perdendo tempo. Pedro deveria estar orando ali. Mas ele estava perdendo tempo. Ele tinha os motivos dele, como eu tenho os meus, como você tem os seus. Estava cansado. Mas eu percebo aqui uma falta de consciência muito grande. Jesus com a alma angustiada, Jesus prestes a ser Pedro preso, e Pedro estava dormindo. Amado, amada, não é tempo de dormir. Quando nós deixamos de orar, quando nós deixamos de vigiar, nós caímos em ciladas, nós caímos em tentação, nós fraquejamos. Nós fraquejamos. E aí eu vejo agora uma outra situação, que é Pedro seguindo a Jesus de longe. Lucas 22 e 54 nos conta que Pedro o seguia de longe. Jesus foi levado preso, e aquele Pedro que se levantou e disse, Jesus, ainda que todos te abandonem, eu não te abandonarei. Jesus, ainda que todos aqui, esses teus discípulos aqui, ó, não tem o mesmo compromisso que eu tenho, não. Lá estava Pedro, agora, olhando para o mestre ser preso de longe, de longe. Pedro estava acovardado. Pedro estava quebrando a sua palavra.
Ele tinha prometido que estaria com o mestre, mas agora o Pedro que falou, fugiu na hora que Jesus foi preso. Começou a seguir Jesus olhando ele bem de longe, acovardado, cheio de medo. Aleluia! Meu Deus, não me deixa, Jesus, te seguir de longe. Deixa eu trazer aqui para esses dias. Essa palavra muito toca o meu coração. Essa palavra muito toca o meu coração porque eu não quero correr esse risco de estar servindo a Jesus com medo. De estar servindo a Jesus sem estar fortalecido na sua palavra, sem muito compromisso. Porque, amada, não é só dizer, não é só falar. Deus, ele está dizendo assim: meu filho, eu quero compromisso não só de palavras. Eu quero compromisso de atitudes. Quais são as atitudes que têm mostrado o seu compromisso com Deus? Você está me ouvindo? Deus está falando com você. Eu não entendi ainda, Clarice, o que você está querendo dizer. Talvez você está aí dizendo que é crente. Não quer perder Jesus de vista, porque também, né, Jesus é uma coisa maravilhosa. Não, eu sirvo Jesus, eu gosto quando a Rádio Novas de Paz toca aqueles louvores. Me dá uma emoção. Eu vou até a igreja. Eu leio a Bíblia, eu boto minha Bíblia aberta lá no Salmo 91. Eu não perco Jesus de vista. Tá igual a Pedro, de longe. Eu tô com Jesus até aquele limite ali, o limite do meu conforto. Você ouve uma palavra mostrando que você deveria assumir mais compromisso com Deus. E você diz: não, eu não quero só perder Jesus de vista, mas o meu tempo eu não tenho. A minha oferta eu não posso dar. Eu não tenho condições de dar porque as coisas estão difíceis. Me entregar mais eu não posso. Orar mais eu não consigo. Me envolver mais eu não tenho como fazer isso. É perdendo, aliás, é olhando Jesus à distância. Você está entendendo? Porque é mais cômodo você não correr riscos. E Jesus, ele diz assim: olha, se alguém quer vir após mim, primeiramente, a primeira coisa que Jesus diz é: negue-se a si mesmo. Ou seja, diga não para você. E a gente escolhe seguir por um caminho onde nós estamos sempre dizendo sim para a gente mesmo. Diga assim: eu preciso me dedicar mais ao Senhor. Será que você pode dizer nesta manhã: eu preciso me dedicar mais ao Senhor? Eu quero seguir Jesus de perto. Eu quero seguir Jesus de perto. Olha aqui Lucas 22, 54, 55. Então, prendendo-o, o levaram e o introduziram na casa do sumo sacerdote. Pedro seguia de longe. E quando acenderam fogo no meio do pátio e juntos se assentaram, Pedro tomou lugar entre eles. Olha lá, Pedro! Agora ali assentado com aqueles que zombam de Jesus. Quando chega alguém perto dele e diz: você conhece ele? Se tratando de Jesus, Pedro, ele diz: não, eu não conheço. Olha aqui o povo dizendo: eu quero seguir Jesus de perto. Eu preciso de me dedicar mais ao Senhor. Você está afirmando isso diante do céu, diante da terra, diante do inferno, diante de você mesmo. Tome atitudes. Senão vai acontecer isso aqui, ó. Jesus não disse que ia negar? Chega alguém, olha para Pedro e diz: ei, você fala igual aqueles homens que seguiam Jesus. É o mesmo sotaque. Eu acho que tu é da laia dele. Pedro diz: tu tá doido, é? Começa a praguejar. Tu tá doido? Claro que não. Eu não tenho nada a ver com esse homem aí que estão levando. Meu Deus. Eu me arrepio todinha aqui. Sabe por quê? Porque muitas vezes eu faço isso. Eu fico naquele limite do meu conforto. Até aqui dá, Jesus, mas daqui para lá eu não te conheço.
daqui para lá, eu não tenho condições de fazer, mesmo o Senhor ordenando, mesmo o Senhor mandando, mesmo o Senhor direcionando, daqui para lá eu não tenho condições, Senhor, senão eu vou morrer. Agimos da mesma forma, nós não temos... Você está entendendo que nós não temos condição de estar apontando ninguém? Você está entendendo que você não tem moral? Você está entendendo que você não é melhor do que seu ninguém? Espírito Santo lhe desperta de madrugada para você dobrar os seus joelhos por aquela causa. Você sabe que é Ele e você volta a dormir. Você diz assim, Senhor, até aqui, daqui para lá não. Vou ficar aqui de longe. O Espírito Santo brada ao teu coração ou usa alguém para falar com você que você tem que assumir compromissos com Deus, compromissos com a obra, com o reino. E você diz, não, Senhor Deus, eu sou crente, eu sou membro da igreja, eu não posso fazer mais nada, não. Você está seguindo a Jesus de longe, de longe, de longe. Você não perdoa. Ah, Senhor, é muito difícil porque a afronta foi grande. Aí Jesus diz, perdoe 70 vezes 7. Aí você nem 70 nem 7. Nenhuma, na verdade. Eu não consigo, eu fico lá querendo vomitar quando eu vejo aquela pessoa. Olha Deus falando contigo, assuma compromissos espirituais e Deus vai te abençoar. Aleluia, aleluia, aleluia. Deus diz assim, olha as pessoas que estão ao teu redor, tem gente precisando de você, você pode ajudar. E você está dizendo, ah, Senhor, é muito difícil. Só até aqui, Jesus. Só até aqui. Oh, Jesus, eu estou indo para a igreja. Um dia eu vou melhorar. Um dia. Um dia eu vou fazer isso. Um dia. Um dia. Aí você fica lá, se enganando. Quem sabe Pedro até olhou e disse, eu pensava que seria de um jeito, mas de outro. Então é melhor ficar por aqui mesmo, né? A gente não sempre encontra justificativas. Aleluia. Mas deixa eu dizer uma coisa. Tu pode enganar os outros, mas a Deus tu não engana. Pode até enganar tu mesmo, achando que essas justificativas, elas são realmente boas, mas Deus está dizendo, não me engana. Tem coisa boa aí dentro. Deus está dizendo, tem coisa boa aí dentro que eu quero usar. Ei, minha filha, acorda. Eu quero usar você, agora tem que ser de perto. A gente tem que estar disposto a levar a chicotada com Jesus. Tem que estar disposto a morrer também na cruz com Ele. Aí você não quer se dispor nem a assumir o seu posicionamento. Tem um monte de crente que está me ouvindo, que é agente secreto de Jesus, que ninguém nem sabe que ele é. Diga perdão, Jesus, perdão. Tem que serve a Deus, mas que não revela que Deus perdoe. Que Deus perdoe as muitas vezes que eu também ajo dessa forma quando eu não entro num embate, quando eu me calo, quando eu fujo, quando eu me acovardo. Mas tem perdão pra gente. Tem perdão. É confortante saber que tem perdão. Então veja, vamos lá, a gente já vai orar, segura aqui. Chegou aqui é o momento. Pedro negou. Ok, Clarice, aí Jesus disse, Pedro, agora você não tem mais jeito. Eu não disse? Não é assim que a gente faz, né? Eu não disse a tu que tu não ia aguentar? Acabou. Eu falei. Jesus não falou que alguém ia negar? E Pedro disse, eu não. Todo mundo aqui pode negar o Senhor, mas eu não. Ai, meu Deus. Pedro nega uma, Pedro nega duas, Pedro nega três. E eu mostrei a você que tem um histórico para chegar até esse momento. Mas agora vamos para a restauração. Glória, diga glória a Deus. Que Ele não descarta a gente
Sempre tem novas oportunidades com Jesus? Olha que coisa linda aqui, escuta, eu vou ler a palavra de Deus. Olha que coisa linda. Lucas 22, 60 até o 62. Mas Pedro insistia: homem, não sei do que você está falando. Quando ele estava sendo questionado se ele seguia Jesus ou não, quando ele estava negando a Jesus. E logo ele, estando ainda a falar, cantou o galo. Imagina, Pedro negando, o galo cantando e Jesus olhando. Três coisas aconteceram aqui no mesmo momento. Pedro negou, o galo cantou e Jesus lá, ó, olha para Pedro. Imagine. Então, virando-se o Senhor, fixou os olhos em Pedro. Tá. Eita, Jesus, era melhor ter levado uma bala na testa. Porque deve ter doído. Uma bala não, que ele ia morrer, uma pedrada. Porque deve ter doído. O negócio doeu, doeu, doeu. Porque eu imagino naquela hora, Pedro disse: tô acabado. Acabou-se, que vergonha. Eu, o Supremo, Todo-Poderoso Pedro, que disse que ninguém ia negar. Aliás, que disse que todo mundo ia negar, mas que eu não iria negar. A Bíblia me conta que Pedro se lembrou naquela hora da palavra do Senhor que tinha dito: hoje três vezes me negarás, antes do galo cantar. Então Pedro saiu dali e chorou amargamente. Imagine a cena, você consegue imaginar? Pensa, entra na história. Entra na história, Pedro lá, uma pessoa perguntando a ele, e ele dizendo: não, eu não conheço ele não. Na mesma hora Jesus olha e diz: está vendo Pedro? E o galo, cucurucu. Que imitação terrível aqui de galo. Mas para você entender o que aconteceu. Meu Deus, meu Deus. Pedro sai daquele ambiente agora chorando amargamente. Me conta a palavra no capítulo 22, o versículo 62 de Lucas. Mas o olhar de Jesus, amado, não é um olhar de julgamento. Sabe o que é? É um olhar de mãe. Como a gente olha para os filhos da gente, dizendo: meu filho, te ajeita. Eu sei que você falha. Eu sei que você é fraco. Eu sei que ainda você não entende muitas coisas como deveria entender. O olhar de Jesus é um olhar que vai lá na alma, penetra a alma para trazer a gente ao arrependimento. Oh Deus, Deus está olhando para você. Ele está olhando o que você tem falado. Ele tem olhado como você tem se comportado. E Ele não está olhando com um olhar de vingança. Ele não está olhando para te destruir. Ele está olhando com um olhar de pai. Com um olhar de amor. Com um olhar de ternura. Porque Ele quer você perto. Perto. E ainda que por algumas vezes a gente sinta esse olhar de Jesus sobre nós, e a gente chore amargamente como Pedro chorou, sentindo que a gente é um nada, aleluia, Deus, Ele manda lembrar a você que Ele está te olhando é com um olhar de amor, para você voltar, para você se aproximar, porque Ele quer você bem pertinho. Não é assim que a gente quer os filhos da gente, não é? A gente quer os filhos perto. A gente quer perto, meu irmão. Os meninos crescem, casa e a mãe e o pai quer o quê? Quer perto, quer longe, quer não. Quer perto. Eu tenho uma filha de 12 anos, tenho outra de 6. Meu irmão, quando eu sinto minhas filhas distantes, eu fico incomodada. Eu detesto viajar. Quando eu viajo, eu digo: olha, é assim. Eu quero sair nessa hora e voltar nessa o máximo que puder pertinho para eu não perder o tempo com elas, porque eu as amo. Sinta esse amor de Jesus sobre você. E sinta o que Jesus sente as muitas vezes que você prefere estar longe. Porque nós escolhemos estar longe. Tem hora que eu chego e digo: Clarinha, senta aqui, me conta como foi seu dia. Ela faz: foi bom. Eu: não, filha, me conta mais. Não, mamãe, tem nada não. Tem sim. Tem coisa aí que você precisa me contar.
Como é que foi lá aquela história lá com as amigas da escola? Tá tendo problema ainda? Não, mas esquece aquilo. Não, eu não quero, eu não vou esquecer. Você tem que me contar o que tá acontecendo pra eu te ajudar. Deus está dizendo assim a você nessa manhã: me conta o que está acontecendo, eu quero te ajudar. Eu não quero você seguindo longe, eu quero você seguindo perto. Ele está com os olhos sobre você. E agora Pedro começa a chorar lágrimas de arrependimento. Pedro se lembra da palavra que Jesus diz. E ele, chorando ali, ele começa a sentir dor, dor do peso de ter negado o seu Senhor que ele ama, que ele amava. Pedro passa a noite sem dormir, quebrado. Foi para casa arrependido. E ele começou a se lembrar, quem sabe, de tudo que Jesus já tinha feito. Se cobrar, se culpar. Imagina Pedro agora dizendo: meu Deus, o Senhor fez tantas coisas boas. Jesus curou, multiplicou ali pães, peixe, naquele dia, onde estava todo mundo com fome, aquela multidão lá no deserto, e eu vi os peixes se multiplicando, eu vi todo mundo comendo. E naquele dia que a gente estava passando, e tinha um homem que não conseguia andar, e com uma palavra aquele homem andou. Meu Deus, eu vi com os meus olhos. Imagina Pedro lembrando daquilo tudo. E eu neguei o mestre. Eu errei com ele. Imagina a vergonha de Pedro. E naquela hora que eu me levantei na frente dos discípulos e eu disse que os discípulos tudinho podia negar, mas eu não ia negar. E agora, eu neguei ao mestre. Aleluia. Aleluia. Amado, amada, Deus, ele não te abandona. E que coisa maravilhosa é sabermos que mesmo com tantos erros, mesmo com tantos defeitos, mesmo falhando tanto com Deus, ele não há de falhar conosco. E eu aprendo aqui que Jesus, ele está sempre pronto a nos perdoar e a nos restaurar, porque foi isso que ele fez com Pedro. Quando Jesus é crucificado, a gente sabe da história que 3 dias depois ele ressurge. Quando um anjo aparece ali a Maria Madalena, Salomé e Maria, mãe de Tiago, o anjo diz: ele não está mais aqui. E eu acho linda aqui essa parte, lá em Marcos 16:7, quando o anjo manda avisar que Jesus havia ressuscitado. Ele diz àquelas mulheres, ele diz assim: olha, avisa aos discípulos e a Pedro. Quantos discípulos Jesus tinha? 12. Nesse momento agora 11, porque Judas tinha pulado fora. Jesus não citou o nome dos outros: Tiago, João, Tomé. Jesus só citou o nome de Pedro. Por quê? Porque Jesus sabia o que estava acontecendo com Pedro. Jesus sabe o que está acontecendo com você. Ele sabia que se ele não tivesse falado o nome de Pedro, Pedro não ia receber aquela mensagem, aquele chamado de uma maneira toda especial. Ei, o Senhor te chama pelo teu nome hoje. E ele te chama de uma maneira toda especial. De uma maneira toda especial. Aleluia. Escute Jesus chamando teu nome, dizendo assim: avisa a Clarissa, avisa a Nádia, avisa a Maria Conceição, avisa a Luísa Clarissa. Deus está mandando eu avisar, chamar você pelo teu nome e dizer que ele te quer perto, que ainda há esperança para você, que ele ainda vai te usar muito, que tem negócio grande para tua casa, para tua família. Que essa história não tem um ponto final, não. Que ainda tem muita coisa pela frente. Eu queria poder falar o nome de todo mundo aqui, mas são centenas de milhares de pessoas que me ouvem aqui na rádio, que me assistem nas redes sociais. Deus está falando com você especificamente. Ei, você não está nessa live à toa. Você não está na 88.1 pelo rádio à toa. É porque Deus, ele quer que você ouça essa palavra.
escute o Senhor chamando o teu nome agora e dizendo que ainda há esperança para você, ainda há esperança para a tua história. Ele sabe que Pedro estava ali acabado, talvez nem se considerasse mais um discípulo. E ele diz assim, olha, vai dar uma boa notícia a ela, vai dar uma boa notícia a ele. Aleluia! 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 Pedro tinha voltado a pescar. Sabe o que é isso? É ele dizendo, esse negócio de ser seguidor de Jesus não dá para mim não. Esse negócio de ser crente não dá para mim não. Aleluia! Eu vou voltar à minha velha vida. Eu vou voltar a fazer as coisas que eu fazia. Porque eu errei feio com Jesus. Ah, quantos estão com esse mesmo sentimento. Eu errei feio. Eu disse que ia fazer e não fiz. Eu disse que ia ser fiel nessa área e eu não fui. Deus está mandando chamar você pelo nome hoje. Porque Ele não desiste de você. Ele está dizendo, eu não te chamei para ser pescador, eu te chamei para ser pescador de homens. Ai, Jesus, que mandou chamar Pedro, lembra? Pedro está lá agora, todo envergonhado ainda. Pisou na bola, não foi, Pedro? Ai, Jesus chega e começa a conversar com Pedro, perguntando. Que pergunta. Pedro, tu me amas? Aí Pedro responde, sim, Senhor, eu te amo. Aí ele diz, apascenta minhas ovelhas. Quantas vezes Pedro negou três? Três vezes, não foi? Conheço não. Tá doido que eu não conheço? De jeito nenhum, não sou da lei de Jesus, não. Quantas vezes Jesus pergunta a Pedro? Três. Se Pedro amava. Jesus estava curando Pedro por dentro. E confirmando que ele queria Pedro apacentando os cordeiros do Senhor. Queria Pedro na obra. Queria Pedro trabalhando pelo reino. Deus hoje está confirmando a você que Ele quer você trabalhando no reino. Trabalhando pelo reino. Na obra de Deus. Ele quer você pregando esse evangelho. E quando eu falo pregar o evangelho, não é você pegar o microfone da igreja, não. É pregar o evangelho dentro da sua casa, com seus filhos, com seu marido. Pregar o evangelho na vizinhança, com a sua vida, com o seu testemunho. Cumprindo o ide do Senhor. Pedro, tu me amas. Eita, que vergonha. Sim, Senhor, te amo. Quem sabe Pedro nem olhou direito pro de Jesus. Ai, Pedro. Ai, Jesus, apacenta as minhas ovelhas. Quem sabe naquela segunda vez... Pedro não esperava que fosse perguntado novamente. Aí Jesus pergunta de novo, ô Pedro, tu me amas? Aí Pedro olha para Jesus envergonhado e diz, ô Senhor, te amo. Aí Jesus diz de novo, então ainda tem jeito para tu, Pedro. Eu ainda acredito em tu, Pedro. Apacenta as minhas ovelhas. Terceira vez e Pedro sendo curado. Pedro, quem sabe agora, começa a entender, dizer, eita, eu acho que ainda tem esperança para mim. Eu acho que Jesus não desistiu de mim, não. Eu tinha até ido pescar. Eu tinha até voltado à minha velha vida. Mas agora Ele mandou me chamar. E eu estou entendendo que mesmo falhando, Ele ainda me quer. Ei! Mesmo você falhando, Jesus ainda te quer. Mesmo você errando, Jesus não desiste. Pedro, tu me amas? Eu te amo, Jesus. Tu sabe, Jesus. Tu és o Todo-Poderoso. Tu sabe o meu coração. Aleluia. Tu sabes que eu te amo. Tu conheces, Jesus, a minha história. Os meus sentimentos. Tu morresse e ressuscitasse. Tu sabes de tudo. Aí Jesus diz, apacenta as minhas ovelhas. Jesus está curando Pedro do seu orgulho. Jesus está curando Pedro daquela vaidade dele. Jesus está curando Pedro da vergonha. Jesus está curando Pedro do seu sentimento de incapacidade. Oh, aleluia! Três vezes Pedro nega, três vezes Jesus cura Pedro. E... eu vejo Jesus restaurando a mente de Pedro, os sentimentos, o ministério. Pedro volta com tudo. Ele entende o propósito.
Aleluia, cheio do Espírito Santo. Se você olhar a continuidade da história de Pedro, você vai ver ele pregando o Evangelho, morrendo por amor a Cristo. Você crê que com você será assim? Você crê que com você será assim? Não ache que você longe, você vai chegar onde Deus quer. Não ache que longe você obterá a vitória. Não ache que longe sua vida vai ser abençoada. Não ache que sem compromisso com Deus as coisas vão fluir. Pare de dizer que está descansando no Senhor. Porque isso não é descansar no Senhor. Descansar no Senhor é você fazer a sua parte com compromisso, perto, mas com a cabeça tranquila, com o coração tranquilo, sabendo que Deus está trabalhando por você, mas fazendo a sua parte. Aleluia. Pedro agora era um incansável pregador do Evangelho, porque ele foi curado. Ouça a voz de Deus no dia de hoje. É perto que Deus ele age. Ele te chama para perto. Respondeis-me aqui, Senhor.